Portugalia, Hiszpania, Włoch, Polska, Chile, Brazil, tak, Argentina, Ukraina, Bułgaria. Kurde, ale prawie! Pewnie. No chłopcy, no dawać, dawać mi to, no. Ej! O, to było nieładne! Co to było? Ja zamknęłam oczy, nie mogę słuchać, tak? Naprawdę ja bym miała dość. Strzałem wilują! Ale nawet jeśli, no to... Błagam cię. No! No biegnij stąd, no to... No, no dawaj! Będzie, dajesz! Dawaj! Za buddy. Tenho grandes expectativas, meu. Quero ganhar forma, tu vês? Pois. Fui operado ao joelho, meu, e só... Há uns 4 meses comecei a jogar futebol novo, estás a ver? Então... Estive cá em junho, uns 10 dias ou 9 dias que cá estive, teve um tempo espetacular. Foi, foi a promoção. E eu, foda-se, olha, então... Acaba um tempo o verão, pá, o verão é bom. Não, não, não. Oni naprawdę działają. Na poziom B klasy. Estando ali em casa, raramente tens um dia que não tenha barulho. Não! O que é que este gajo está a fazer ali? Tem que subir a equipa. Subir aqui também. Mete no meu sal. Tá.